Iniciamos uma gravação, esse novo game. Novo. Ah, não pode dizer. Esse é o game chamado The Punisher, ou O Justiceiro, baseado no filme em que teve John Castle com o ator principal no papel de O Justiceiro, onde ele está no evento e acaba matando toda a sua família. Então vamos ver o que acontece aqui. Bora lá, bora lá. Last bullet. My whole family died in a mob hit. I should have died too. I took enough bullets, but I lived. I finally figured out why. Dá pra ver que esse filme é um pouquinho escuro, né? O ruim é isso. E outra, uma coisa bem legal é que esse filme, ele é 32 bits, cara. Funcionava em Windows Millennium, Windows XP. Opa. Aí sim. Hello. Cara, muito top. Time to get moving. Still more to do. Takagi's taken care of, but others are harder to reach. Olha a qualidade da imagem, cara. And don't do anything stupid. Mesmo sendo 32 bits, era uma imagem boa. Agora sim. Ai, coxou. Vamos lá então. Vamos ver o que eu posso melhorar aqui. Opções. Vamos ver áudio e vídeo. Dá um pouco de brilho para melhorar aí para vocês. O volume. Maravilha. Vamos aceitar. Controle. Vamos dar uma olhadinha. Armário é o R. Como não tem? Como eu gosto de armar. Ok. Não, não é Enter, não, porra. Ah, vou ter que colocar R mesmo, vai ter jeito mesmo. Não tá aceitando. Mas vamos lá então. Bora ver o que vai acontecer. Warzone. Vamos lá. Crack House, o que ele vai falar? E? There's a crack house near my apartment. You could use some cleaning out, and I could use some target practice. Ah, usar pra praticar. Bora lá então. Hayward's Island, segurança máxima. Ah, eu fui preso. Vamos ver o que vai virar. Welcome to Rikers, Mr. Castle. Accommodations to your liking? I'm Detective Soap. This is Lieutenant Richtofen. Quite a time you've been having lately, eh, Castle? How many people have you killed in the last few weeks? Not sure. There were a lot of explosions. And what were you doing in the Takagi building last night? Okay. Let's go back to the beginning and see where the trail of mangled bodies leads us. A lawyer's been appointed for you, by the way. Let's chat while we wait for him. So take us back 3 weeks. You're in the neighborhood crack house doing what exactly? Taking a bite out of crime, apparently. What was the body count again? Galera, o problema é que eu não falo muito. 3 meses mais Get the tarde. fuck out of the road, asshole! New York City. Forget the things you heard about the place.
about the new New York. Então, eu não falo muito porque tem muitas cutscenes. Então, se eu falo muito, atrapalha. Olha lá. The old New York is waiting just below the surface. There's nothing to help you when the darkness falls. You're laid open so the world can rummage in your guts. Just because the mayor chased away the monsters, chased them to Brooklyn and the Bronx, don't think this place has changed. Not in its heart, not where it lives. Do not fall in New York City. No one's gonna catch you. Então, beleza. The scum in this city need a wake-up call. Ih, parece uma cabeça. Vamos lá então. Use the object custom control at any time. Continue. Hey, babe, what you doing? Come on, give me a damn purse. Ah, ele trai. E para que? Para matar ou e para interrogar? Vamos interrogar. Vamos dar um choque. Let me go, you son of a bitch. Interrogar. Vamos dar um. This isn't your night, but I could make it worse. Let me go, you son of a bitch! É como é que fazia, cara, me interrogar? Vamos dar um pan. Interrogar. Vamos dar uma porrada. Let me go, you son of a bitch! Como é que fazia, caramba? Ah, lembrei. That's damage. He's in charge of the show. Vou matar. Mata. Vamos conversar com a mulher agora. Ah, faz tempo, cara. Hey, you're the Punisher. Thanks, man. For what? For saving my life? Só? Vamos pra cá de novo. Porra! Vamos entrar aqui na casa, o bicho tá ficando feio. Porra, pula! Ah, mais um. Vamos entrar por aqui então. Não dá pra fazer muita. Mesma coisa, então vamos pegar pra informação. Interrogar. Who runs this place? Vai. Ah, entendi. Cut that shit out. Damage runs it. He's up on the fourth floor. Agora que aprendi, né? Tchau. Ihu, matei. Então, quer dizer, quanto mais eu mato, mais... Ô, caramba! Ixi, limbão! Vamos lá, então. Pera aí. Dois minutinhos. Pronto. Bora lá. Ah, que legal. Ele não pula. Hey, Maurice! Where the hell are you? Oh, shit, you ain't Maurice. You're the Punisher!
Não tem mais ninguém aqui. E esse aqui, o legal é que ele não se preocupava Ô, caramba. Ah. Vamos interrogar o carinha. Vamos lá. Ah, continua. Ele não se preocupava na parte de cover. Né, então? Vamos tentar o S. Leave me alone, asshole. How should I know what you want to hear? Vai. Fala. Kill me if I tell you anything. Vamos ver se é como matar. Uhul! Vamos matar então. Vamos colocar mais balinha. Cara, tô gostando desse jogo. Esse jogo, até que ele é antigo, sabe? Uhul! Cara, é uma coisa esquisita. Ah, duas balas agora. Nossa, tô mal, hein? E como eu posso falar? Então, como a gente não precisava de cover, a gente podia já na cara dura pra atirar, né? Então não tinha tanto problema. Ih, se eu quiser, se eu matar o inocente, eu me ferro. Nossa, tô mal, hein? Vamos ver se eu pego o cara pra... Ah, agora você me dá essas dicas, filha da mãe. Vamos pegar a arma, vai. Tchau. Ihu! Não querem me atirar por aqui? Não, não tem. Agora vamos pegar as armas. Isso que é legal, você vai pegando as balas do cara, só que você não pega a bala, você pega somente a arma. Então, você continua com uma arma só. E você só vai continuando com a... Caramba. Ah, entendi. Meu, pra você ver como que era o jogo na época, cara. Era muito escroto esse jogo. Então, era um jogo bem escroto, cara. Vamos ver se eu consigo... Ih! Ih! Então, cara, olha que louco. Isso, como que eu falo? Tecnologia Windows 32 bits, cara. Era uma coisa medonha na época. Ih! Tchau. Foi uma, cara. 8. No, cara, tô com 2 agora. 2 no cano, opa. Então, uma maneira esquisita de falar 2 no cano, né? Vamos ver se tem como. Vou ter que matar todos aqui. Que... Ah, Tab. Ah. Ah.
Vou matar essa aqui. Não! Uhul! Cara, esse eu não lembrava. Nó! Gostei, cara. Uhul! Cara, que louco. Matei todo mundo com uma... Como diria o Lola? Matei todos com uma caixa d'água só. Vamos lá. Vamos pegar algumas armitas. Não tem muita coisa que pegar aqui. Hã? Ah, deixa quieto. Então. Gostei do breguesso, cara. Pra gente ter uma ideia, esses aqui eram... É ou é, né? O jogo do... Ah, special. Ah, então vou pegar o carinha. Essa coisa é show, cara. Special kill. Uhul! Que legal. Essa eu gostei, cara. Vamos pegar. Pronto. E... Ah, outro special kill, caramba. Ah, mas dá pra voltar com o carinha ali, quer ver? Ah, eu vou usar lá agora. Vamos lá. Outro special kill. Vamos voltar aqui pra ver o que que vai falar com a mulherzinha. Vamos pegar. Oh, caramba, outra. Não fala, não? Não fala, não? Ah, vamos falar. Não, get away! Leave me alone! Que retardado, dá vontade de matar. Hey, it's that finisher dude. Ah, é isso que eu tô falando. Special interrogation. I don't do drugs, man. I just live here. Okay, I do drugs. Fala. Let me go. I can talk to the guys in 2B for you. Vamos finalizar. Finalize... Porra! Perdi ponto porque eu detonei o carinha, sacanagem. Oh shit, man, don't kill me. I didn't do anything. Ó, tanto de ratito! Vamos lá de novo. Matei mais uns par. Vamos pegar 12. Caraca, moleque, tô gostando do breguesso. Ah, não tem nem vidro, sacanagem. Vamos lá, então. Também não. Bingo! Ah, então vou ter que trocar de arma, caramba. Cara, gostei. Vamos falar com a mocinha. What an asshole. Thanks for wasting him. Ah, obrigado. Você me elogiou. Thanks, man. Ah, que boiolão. Sai da frente, boiolão. Cara, tá. Vamos ver o que tá pra frente. About time. Come on in. Ah, não deu pra. Vamos pegar. Let's get that coat off, drop those guns, and get cozy. Mm. You don't know what you're missing.
I think I do. Ah! Outro banheiro, chiscante. Whoa, dude, I'm so wasted. I'm seeing like big guys in trench coats. Pra cá. Ah, matei todo mundo. Vamos pegar. Não. Acabar com a festa mesmo. Vamos pegar aqui antes disso. Vamos. Não, é aqui. Conversar com os carinha logo ali. Esse carinha tá noiado, mano. Então, deixa eu TV. Vamos lá. Vamos pra cá. Vamos subir. E... This isn't your night, but I could make it worse. Oh, shit! I've nothing to say! You're bluffing! Shit, I just want to get high! What's wrong with that? É, tá beleza. Vamos utilizá-lo como... Como é que chama? Escudo, mano! Vamos dar um zoom e... It's that finisher, dude. We're screwed. Vem pro tio. Ihu! Ah, moleque, tá pensando o quê? Aqui é nós, tio. Dá pra matar esse carinha de algum jeito? Não. Então vamos detonar ele. Ihu! Não. Vamos lá. Não tem mais nada. A granada é Z. Cai fora daqui, viado. Vamos dar um zoomzinho. Ihu! Vem cá. Vamos andar com o tio. Cara, que coisa ruim que não tem nenhuma trilha sonora o jogo. Ah, matou o carinha, meu. Ih, vai, tontão. Vai, tontão. Vai mexer com o tio. Tem algum negócio especial aqui? Não, então vou matar. Tchau. Sucks to be them. Vamos lá. Ah, não. Oh, merda. Sobe. Cara, tô gostando desse game. E vocês podem me perguntar, por que que eu tô jogando esses games? Porque foi um jogo, foi um filme que eu assisti há um tempo atrás, eu gostei desse filme. Então, pra fazer... como é que fala? Pra fazer uma... Cai fora! Pra fazer um agrado a algumas pessoas e relembrar, né, como que era antigamente. A galera vai... Ah! Não! Droga! Caramba, tinha uma morte especial. Porra! The police will be here soon. Ah, não tem mais nada aqui não, já matei tudo. Ah, tem essa porta aqui. Cadê o carinha com a caveira em cima? Cadê o Morte
Tá ali. Mandou no saco. Vamos lá então. Back off, I ain't afraid of you. Wait, I give up. What damage? Ah, então vamos interrogar. Cara, adoro essas interrogações. Soccer die damage. Go ahead and kill me. You ain't got nothing on me. Vai. I caught saying you'd show tonight. I don't know who it was. Time to call it a night. Vou matar então. Uhul! Matou! Cara, muito top. Pensei que ele ia mijar. Não. Ah, pegando a placa já é, Elvis. Dificulto easy, tá inocente, salvo 2,55, curiosidade. É, tá bom. Para apartamento. Então, terminamos por aqui essa pequena fase do The Punishment, ou Justiceiro. Espero que vocês tenham gostado, curta o meu canal, dê um joinha, inscreva-se no canal do Screen Games e clique no sininho logo embaixo aí para vocês verem. Que quando eu lançar qualquer vídeo novo, vocês são avisados. Beleza? Screen Games na cabeça e até mais. Fui!